Olá, amigos. Estou aqui com o ministro Rogério Marinho em Jati, no Ceará. E aí, Marinho? Pois é, presidente. Aqui foi onde as águas do São Francisco chegaram ao Ceará, resgatando uma dívida histórica de mais de 170 anos, graças ao nosso governo. Água do São Francisco, do Ceará. Água do São Francisco, do Ceará. Redenção e emancipação do povo nordestino. Você não tem preço para esse povo aqui, que há muito tempo sofre com falta d'água, sofre com carro-pipa e com toda a sorte de intempéries, né? Graças a Deus, nosso bom Deus, ao nosso ministro Marinho, uma realidade aqui para o Ceará, para todo o nosso Nordeste. Obrigado, Marinho. Muito obrigado, presidente.